Um certo centurião estava com seu servo acamado. De repente ouviu falar que Jesus estava fazendo milagres. Uma atitude ele tomou, de Jesus se aproximou e contou a situação. Mas muitos que estavam ali diziam assim: ele não precisa de ninguém. Ele tem muito dinheiro, ele não precisa de Jesus. Ele tem muito dinheiro, ele não precisa de Jesus. Mas aquele homem tinha muito mais do que dinheiro. Mas aquele homem tinha muito mais que posição. Aquele homem tinha uma fé bem maior que a multidão. Que a multidão. Mas aquele homem tinha muito mais do que dinheiro. Mas aquele homem tinha muito mais que posição. Aquele homem tinha uma fé bem maior que a multidão. Com Jesus é assim, ele não olha a aparência. Com Jesus é assim, ele não olha a posição. Com Jesus é assim, ele procura alguém que tenha fé maior que a multidão. Que a multidão. Com Jesus é assim, ele não olha a aparência. Com Jesus é assim, ele não olha a posição. Com Jesus é assim, ele procura alguém que tenha fé maior que a multidão. Ele disse pra Jesus: não precisa ir em minha casa, pois eu sei que com uma palavra sua um milagre vai acontecer. E Jesus disse assim: eu nunca vi fé tão grande em toda Israel. E Jesus disse assim: eu nunca vi fé tão grande em toda Israel. Com Jesus é assim, ele não olha a aparência. Com Jesus é assim, ele não olha a posição. Com Jesus é assim, ele procura alguém que tenha fé maior que a multidão. Que a multidão. Com Jesus é assim, ele não olha a aparência. Com Jesus é assim, ele não olha a posição. Com Jesus é assim, ele procura alguém que tenha fé maior que a multidão. Com Jesus é assim, ele procura alguém que tenha fé maior que a multidão. Ele procura alguém que tenha fé maior que a multidão. Com Jesus é assim.